Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um vídeo. Galera, antes de começar esse vídeo, eu peço a vocês que deixem um joinha, beleza? Enquanto eu faço a intro aqui, ó, deixa o joinha, estoura o joinha aí e compartilhe, mano, compartilhe esse vídeo pra ajudar, beleza, mano? Às vezes o YouTube não manda pra todos os inscritos. Então, se você gosta do canal, quer que o canal continue trazendo vídeo com essa frequência, compartilhe aí com seus amigos, beleza? Se inscreva aqui embaixo se você ainda não for inscrito. Se o botãozinho tiver vermelho, quer dizer que você não é inscrito. Então se inscreva aí e é nóis, tamo juntos e bora pro vídeo. Já vou passar. Ô, Chapax, eu tô em clima natalino, mano. Olha minha roupa, ô, RD, olha. Caraca, o Alice tá boladão, meu velho. Que boletão você comprou esse boletão aí, doido? É lá o Apocalipse lá, pô. Que chave. Caraca, mano, moletom de hambúrguer, velho. Problema, pô. Apocalipse não, tem Apocalipse, não sei o que e não sei o que. Aí tá, tá um desses. Nossa, três, tá ligado? Da categoria nova aí. Poxa, olha aí. Aparecendo a vida de verde aí já. Tá ligado? Aquecendo já, mano. A neve aí, ó. Pra você, o seu Homem-Aranha, peraí. Nossa, tem carro aí já de bicho aí, ó. Ué? Ué, vem aqui. Cadê as armas, velho? Peraí. Só tem granada essa parada aí. What the fuck? Vambora. Eita, caralho! Eu tô cuspindo negócio ali pra trás, velho, mano. Tá o quê? Cuspindo negócio pra trás, mano. Mas você consegue controlar o carro? Consigo, aqui, ó. Ali, ó. Tão em cima. Não tô vendo. Isso aqui é o S? Ali, ele vai passar no cantinho ali, eu tô passando. Ah, tem que subir lá, mano, ó. Ai, meu Deus do céu! Cuidado no negócio. Ai, carai! Mas eu nem encostei, velho. Não tô entendendo. Olha, sim, eu tenho avançado já, Alex. Eu tô vendo. Mano, nós estamos correndo aqui. Olha na plataforma, tem que subir lá em cima. Vocês têm que explodir. Cara, minha parada aqui tá com. Eu não entendi porra nenhuma, mano! Foi mal. Ah, eu não entendi porra nenhuma. O que que. Caralho, mas você tem eu sim. Ô, Duke, como é que eu faço pra atirar nessa porra? Eu tô atirando aqui. Não tô atirando pra. Os caras ali, os caras tão atirando. Mata minha nós aí. Eu não tô vendo, porque se dá na hora, tem um cara aí embaixo aí, ó. Ó o Lucão atrás de vocês aí, ô RD. O Lucão atrás de vocês aí, ó. Ó o Lucão atrás de vocês aí, ó. Caraca, que bobagem. Pra cá. Caraca, cadê a bazuca aqui, viado? Foi embora. Já passa ali em cima, já. Cuidado. A pergunta aqui não quer calar. Como é que eu posso atirar? Eu não entendi nada desse serviço, mano. Quem tá lá em cima tem que correr e subir na plataforma pra pegar RPG. Mano, a mira aqui é muito ruim, né? Deixa eu pegar essa parte. Pega aí, velho. Ah, oi, salve. Tá defendendo tudo aqui, mano. Boa. Aí, aqui. Tá na caixa. Ele tá atrás da caixa. Joga a bomba! Não, velho. Joga, TG. Ai, sai, essa granada caiu aqui, ó. Vai lá, TG. Boa. Mano, eu achei que essa granada aí. Esse tá bolado, matar, agora porque ele tá querendo imitar, tá ligado? Quase, eu confio mais em você aqui agora. Que round, hein? Vamos pegar umas bombinhas aqui, ó. Aí, alguém entra nesse carro aqui. Mim, rapaz, que carro que eu vou, hein? Boa. Porra, é essa? Vai. Vou no tampa mesmo. Bora, TJ. Eu tô viajando, eu tô perdido, viado. 2 e 1, mais um aqui comigo, vamos lá. Como? Tem ninguém? Ali, ó. Fica parado ali, espera eles passarem ali. Aí dentro aqui, ó. Eita, mano. Eu vou me preparar antes. Calma, fica parado. Eita, lá, pô. Fica parado. Ai. Cuidado. Fica parado, Eric. Aham. Tô cuidando, tomar de granada. Relaxa, Eric. Cuidado, Eric, mano. Ó, Eric, tirou a granada, Eric. Não chega aqui. Tá. Cadê os cablocos aí, mano? Ai, miséria, sai daqui, Zac! E aí, Lucão? Ah, velho, esse carro explode só numa. Boa. Ai. Vou ficar mais pro lado. Pra variar, quase que eu caio aqui no buraco aqui. Cadê você, velho? Você tá sumido, velho? Eu vou entrar em depressão, morri pro Isaac. Ó, TJ, vai então, meu. Ai.
Ah, mano. Nossa, velho. Eles tão marcando ali, tá difícil, doido. Vambora. Tá. Mano, alguém dá volta ali e fica do outro lado? Quem tá no time tanto, além de eu e o Eric? Olha, se chegar aí... Eu também tô aqui, mano. Ai, vai pegar. Capax, fica esperto aí. Porque o Isaac tá aí marcando. Ah, eita, Alisson! Esse carro aí só aguenta um tiro, viu? Esse carro só aguenta um tiro. Só um tiro só, velho? Só um tiro. Caiu, Alisson? Ah, olha isso. Eu morri numa granada só. Na cabeça. Compliquei, compliquei. Vem aí que eu morri. Só tem eu, viado! Exatamente. Não, tem dois, tem dois. Aí, ó, vai, TJ. Ah, não, tira, meu filho. Explode esse tanque, explode esse tanque. Vai correndo ali mesmo, TJ, tá bom. Uma metralha só. Se TJ tá perto, vai morrer, viu? Na verdade, não, porque vocês vão ter que subir. O caboclo tá vindo aqui, ó. É, não, deixa eles vir. Se o TJ subir, ele vai acabar morrendo ali, por causa que é fácil de tirar. Vocês vão ter que pegar ele, então. Vai ter que subir igual eu e o TJ. Ó, TJ, tão chegando aí. Chapaco, tá subindo no time. Já chega pregando bala, mano. Se você tomar uma, é tchau. Boa. Chapaco, chega no soco. Ah, velho. Pô, 73 bombas eu joguei nele ali, velho. Ainda ganhamos. Mas essa arma você tá no mouse aí? Tá aí fora, doido. Só rama. Cadê? Quem vem comigo aqui? Nenhum. Eu vou. Bora aí. Vou de energia. Tá, Chapaco. Ô, vacilão. Ô, cuidado, mano. Vocês vão morrer na granada. Peraí, vai. Ô, Degão, vai pra onde? TG, eu te aconselho você ficar na granadinha, TG. Tô na granadinha já, pessoal. Eita, vira. Isso, marca ali. Segura, pior. Aqui tá bom, tá bom. Aqui, pra ele não subir de lado, ó. Mais pra frente. Ali, ó, um passando, RD, um passando lá, os dois passando lá, RD. Mais pra frente, aí, fica aí, fica aí. Ah! Ah, tem como dar a volta do outro lado. Ah, mano. Beleza. Não te mataram que eu nem vi, mano. Ah, tá de sacanagem. Vem o próximo. Dá pra cercar dos dois lados. Ô, Gugus, põe esse 4, velho. Gugus, põe esse 4. Aperta a setinha do lado do direito. Esquerdo. Tem um parado aqui, Alisson. Ali, ó, tô já correndo. Passou. Tô vendo. Cara, tô vendo. Eu tô ouvindo a bomba, só não tô vendo lá onde. Ainda bem que você não tá ouvindo. É porque você é um visualizador, entendeu? Você não é um. Tem um cara lá na frente ainda, hein, viado. Poxa. Sim. Olha o TG aqui, safado. Você viu? Uhum. TG, a vontade é tua, TG. Você tá com a bomba. Não, pode virar. Será que ele vai ficar parado ali o tempo todo? É, a gente vai ganhar um round, TG. Matou dois deles. Então pode vir atrás de mim, pô. Tá aí, TG. O cara tá voltando, mano. Eu não tô entendendo. Aí, TG, taca. Os caras só aguentam explosão. Taca coisa lá. Aí, vai morrer, ó, se explodir isso aí. Gente, essa granada Falei? Tá chegando aqui, Isaac. Tá chegando aqui, não. Pode ficar tranquilo. TG, pra moscar perto do tanque de gasolina. Eu tinha tacado duas minas em proximidade ali, não sei como que ele passou. Aquilo não é proximidade, não, doido. Aquilo é C4. Não, eu taquei duas proximidades no C4. Ué? Mano do céu, cadê, velho? Eles estão aqui no meio. Ah, eu vou dar a volta, quer dar a volta? Vai lá. Sobe lá um, que a gente fica marcando aqui. Marca aí. Fica aí, Duque. Aí, ó, ele aí, ó. É o Eric Mosca. É o Eric? É. Não, tem que ser moleque lixo, é né? O Eric e o Eduardo. Eric, meu Deus do céu. Quem que tá pausado, mano? É o Eduardo? Pode pausar, hein? Pausado. Já despausou. Tamo aqui, TJ, tamo subindo. Pode subir que eu tô marcando aqui, mano. Pera aí, de colé. Dá pra ir coisando assim, RD. Vai ser mais seguro. Oi? Porra, essa. Eles vão sapecar, hein, mano. É verdade, né? Boa, moleque lixo. Boa. Já. Vai. Então, ninguém. Cara, foi o moleque lixo, não. Foi outro cara, mano. Foi o moleque, né? Sim, louco. Pintado é o nome dele. Ai, fica trocando de nome, esse porra. Mas eu uso isso aí sempre. Desde que ele é moleque lixo, o nome dele é Pintado. Ai, eu não sabia dessa do Pintado. Não entra pra gravar? Não tá chegando aqui, não, a granada dele. Palhaço. Sai! Sai! Que isso, Eric? Caraca! Moleque lixo! Por que tá mutado? Opa! Corre. Eu não vejo ele, velho. Vai ter que fazer aquele mesmo esqueminha. Ô, TJ. Oi. Tá ligado o Batmóvel? Uhum. Tem um ali atrás. Pra quem? Oxe, o Lucão caiu. Ah. Tentar voar ali e catar eles. Mas eu tenho. O jogo crashou.
Ah, é com você, eu vou ficar aqui na metralhadora, tá ligado? Vai ficar aí. Quem caiu não? Já. Corre lá. Ih, rapaz, como é que eu... Cadê? Para de gastar as granadas. É, a granada você consegue pegar outra, pô. Esses caras somem, né, velho? Esses caras. Caraca, mano. Tô na covardia. Tô na moitinha, mano. Rapaz, eu não sei se eles acham isso legal, aí, né, mas tá de boa. Qual que é a sua ideia? Se a gente avançar ali, eles vão. Eles vão explodir. Mas assim, os meninos tá lá embaixo. Cola nele. Pra ele jogar a granada no pé dele, tá ligado? Eu vou esperar. Vamos ficar parado aqui. Não, eu tô fora do radar. Ele não vai ficar parado não, tá? Só pra avisar. Caraca. Que bala aí, fi. Fica adiante, ele fica fora do radar, mas o cara tá com ele. Vamos acelerar. Aí, ele tá pegando granada. O Eric. Não passou ali, viado. Um avançou. Mas aí não é justo, pô. Cadê? O cara não tá renderizando pra mim, viado. O cara não tá renderizando pra mim. Tá lá na frente, lá no meio. Já era. Ô, Duque, volta aqui, Duque. Volta aqui, Duque. Já era. Agora tem que ver o que ficou com o monstro aí. Adiantou de nada. Pra quem fala. Aí você cai e leva pan. Essa é a última rodada. Demorou, é. Tipo assim, a gente. Alguém quer vender esse carro aqui, ó? A gente. Claro, como é que eu posso dizer? Você já tomou desumilde, não deixou um colete pra mim. A gente é bem homem, tá ligado? A gente morre mesmo. A gente tenta, a gente vai, mas a gente tenta, entendeu? A gente não fica aqui, não. Só agora que eu vou fazer isso porque vocês fizeram. Deixa eu pegar mais de um carro. Sem colete. Explodindo lá, velho. Botei pra seguir o chapaco, vamos ver se vai dar. Toma, Duque. Mas como assim? Nossa senhora, só foi eu morrer e já ganhou? TG já caiu fã de tudo. Ixi. Ixi. Ixi.